죄송해요. Eu tô passada, chocada. Tá doida, porra! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Toma! Ai, ai, que dó! Pelo bem que você quer, sua mãe não bota isso no ar, não. Queria estar morta, queria estar morta. Das amigas da minha ex-mina tão querendo dar na na na. Ô na na na, olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo sentar na na na. Vai, ô na. Ela fez a cobra subir. Corte rápido. Faca. É Tramontina. Que isso, mulher? Meu Deus. Bibiga, vai. Toma. Toma. Ai, que dor. Morre. Morre, diabo. Morre. Ai. Ah, cala a boca! 제가 흑발했을 때인데 현진이가 그때 자기랑 이미지가 비슷하다 했어요. 맞아요. 그쵸? 네. 그래서 제가 금발하게 됐죠. All around me are familiar faces worn out. 근데 진짜 똑같이 생겼어, 언니. 정말? 나야 좋지. Oi gente, aqui é a Fernanda, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, se você curte Luna, quer mais vídeos de Luna aqui no canal, não esquece de comentar aí o que, que você achou. Deixa sua curtida que é muito, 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 muito importante e eu vou ficar muito feliz se você fizer isso. E compartilha nas suas redes sociais para chegar a mais fãs de Luna, porque claro, quanto mais gente assistir, mais eu vou ficar feliz. E logo, quem sabe, sai uma parte 2, ok? Então é isso, até o próximo vídeo.